Notícias do Fluminense. Muitas notícias. Notícias que vão de Calegari, Luiz Henrique, Lucas Paquetá. aleatoriedade né? Mas é notícia importante, sim. Convocação da Seleção Olímpica, Alexander, Maracanã. É notícia que não acaba mais. Giro de notícias. <music> Seja bem-vindo, você, guerreiro, você, guerreiro de todo o Brasil de todo mundo. Aqui é o canal Raiz Tricolor. Eu sou o Gabriel Amaral, eu sou jornalista de formação, sou o tricolor de coração e vamos embora porque hoje tem notícia pra caramba, então não dá pra perder tempo. Você e nem eu. Eu não posso perder tempo porque eu tenho que começar logo o vídeo e você tem que apertar o like aí logo. Vambora, aperta o like aí. Vamos lá, tá? A gente abre falando sobre Calegari. É, a informação é importante porque eu sei que muita gente acompanha aqui o canal e se informa bastante aqui sobre o raiz, no Raiz Tricolor. Né, não vem aqui só para ouvir minha opinião e etc. É, então é importante também eu fazer esse destaque, porque recentemente foi publicado num portal é, da MLS, né, não um portal oficial da MLS, mas enfim, de notícias do campeonato americano de futebol, que Lucas Calegari. Uh, não estava agradando muito, a um jornalista, inclusive um jornalista brasileiro que publicou isso, mas que escreve em inglês lá para esse portal. Enfim, um jornalista que eu não achei nada contra ele, não achei ele um fabricador de fake news nem nada disso. E ele publicou que internamente na Lei Galaxy não se fala de comprar Calegari. Não querem. O Lessa trouxe uma informação diferente. Uh, e aí, assim, obviamente eu não tô falando que o cara lá publicou fake news, que o cara tá errado, mas na dividida eu confio mais no Vitor Lessa, né? Sobre o Lucas o jogador vencendo titular absoluto na LA Galaxy, e o clube americano já se movimenta para exercer a opção de compra, que está fixada em 2 milhões de euros. O Lessa votou 2 de euros. Eu chutaria que, por se tratar do mercado americano, deve ser 2 de dólares. Pode ser uma confusão aqui que, que, que pode ter acontecido com o Lessa. Mas enfim, não muda tanto, tanto, tanto. Cerca de 11 milhões de reais. Na verdade, ele, com um câmbio é um pouco diferente, vai dar uns 10 milhões de reais. Calegari tem 28 jogos na temporada, todos como e se adaptou muito bem e está agradando bastante. Essa é a informação que o Vitor Lessa apurou. Como eu falei, a informação que eu confio mais é a na do Lessa. Mas esse é aquele tipo de coisa que ainda vai demorar um pouquinho para concretizar. Se for realizada a venda de Calegari por 2 milhões de dólares, eu acho um valor ok. Não é uma ótima venda, uma super venda, nossa, tal. Não é, até porque o Calegari já teve sondagens de 5 de euros há um tempo atrás. O Calegari sobe muito novo, é titular no Brasileirão 2020. Então, assim, ali atrás, se tivesse vendido, talvez fosse mais interessante e vamos considerar que 2022 é o Calegari importante no Carioca, né? O Calegari é titular no Campeonato Carioca de 22. Então, é, é, seria difícil você medir o impacto de perder o Calegari lá atrás com esse dinheiro a mais. Fato é que é um ano de MLS, depois de um ano em que ele praticamente não foi utilizado no segundo semestre aqui no Fluminense, depois de um início de carioca ruim nesse ano, tá de bom tamanho. Esses 2 milhões de dólares, se, ou euros, enfim, se de fato for vendido por esse valor. Vamos aguardar. E aí é sempre bom destacar, tá? Mais uma vez, a notícia é do jornalista brasileiro, lá do MLS Report. E que, enfim, não tô aqui falando que ele tá errado que ele tá certo. Tô falando que na dividida da informação, cada um trouxe uma. O Léo é responsável pela apuração dele. O outro também é responsável pela apuração dele, cada um pela sua. Eu, aqui na no meu sentido de análise, acho que faz. Na, no outro vídeo eu falei, inclusive, falei, cara, eu esperava que o Calegari fosse comprado. Eu achei que fosse uma negociação de. Muito naquela de, tipo assim, empresta só por causa de, de fair play financeiro e então, tal, enfim. Eu tava achando estranho não comprarem o Calegari. Então, enfim, prefiro. É, é, com, eu confio no Lessa, como todo mundo. Desculpa, brother, mas eu confio no Lessa. Vamos para outra notícia e a gente vai para Maracanã. Vamos lá, tá? Sobre Maracanã, é uma notícia rápida porque foi desde ontem, mas como eu falei, tem muita gente que se informa pelo raiz tricolor e de repente não tá sabendo. Eu acabei não falando ontem, não deu tempo de gravar. O Vasco derrubou o Eliminar. Entrou com o mandado de segurança, derrubou a derrubada da liminar que ele tinha para jogar no Maracanã. Confuso eu sei, mas em resumo é o seguinte: o Vasco pediu para jogar no Maracanã, Fla-Flu negou. O Vasco entrou na justiça e pediu uma liminar para poder jogar no Maracanã. A justiça concedeu. O Fluminense, e o Flamengo entraram na justiça para poder derrubar essa liminar que o Vasco tinha conseguido para jogar no Maracanã. A justiça concedeu. E aí a gente tem o primeiro asterisco que é esse desembargador juiz que concedeu ele supostamente porque eu não consegui o CPF dele para poder testar mas muita gente fez o teste e falou que deu certo lá mesmo esse desembargador era sócio do Fluminense então isso tem um conflito de interesses bem claro quando o cara é um torcedor publicamente assim e é sócio inclusive é, é, de um clube e tá julgando esse fato e aí enfim o sócio do Fluminense deu ganho de causa pro Fluminense e pro Flamengo só que o Vasco foi pra cima entrou na justiça mais uma vez com mandado de segurança para poder jogar contra o Atlético Mineiro e derrubar o veto da liminar e conseguiu, só que o juiz que cara na moral o Rio de Janeiro é inacreditável o juiz que deu essa, essa... Que, que, que enfim, deu a vitória pro Vasco no final do, do, das contas ele é vascaíno declarado e, e além de ser vascaíno, declarado, já participou de uma live. Ele é membro dos juristas vascaínos. Então, assim, já participou até de live falando sobre o nosso Vasco e etc, etc, etc. Então, assim, é o mesmo conflito de interesse que tinha lá no outro. Teve uma galera do Vasco que tentou fazer um contorcionismo ali. Ah, mas ele não é sócio, então ele não tem poder de voto e tal. Mas, assim, convenhamos, né, galera? Moralmente é uma merda. ou do Fluminense é uma merda do Vasco também. Se comprovar o do Fluminense, porque o do Fluminense não tem a live pública, então eu sempre fico no, no cagaço de afirmar um negócio, depois vim nego pra cima de mim. Mas enfim. E aí, o, ou seja, no final das contas, vai ter Vasco Atlético Mineiro, eles abriram a venda, uh, já de ingresso, já botaram lá 55 mil pessoas. No caso do Fluminense, o que, que isso interfere? Bem, na prática, na prática em nada. Pode interferir numa punição, numa multa da Comebol na próxima quinta-feira, se o Gramado estiver numa condição muito ruim porque isso aconteceu contra o Flamengo. Na prática, na prática, como falei, é muito mais uma questão de imagem. Ah, Gabriel, imagem de quê? É, porque muita gente não vai querer saber que o Fluminense, no sábado e na quinta, na mesma semana, vai botar mais de 100 mil pessoas no Maracanã. Já tem lá seus quase 60 mil confirmados para quinta-feira, faltando só gratuidades, etc. E já tem quase 35 mil confirmados para o jogo de amanhã. Ou seja, vai passar aí dos seus 100 mil pessoas na semana. A galera vai só pegar a imagem do sábado à noite do Fluminense e do domingo de manhã do Vasco, que é o único jogo do Vasco no Maracanã. Na verdade, é o primeiro jogo do Vasco sem torcida há muito tempo, enfim. Então, obviamente, vai fazer só essa comparação. Então, esse seria o maior, o maior dano, na verdade. Na prática, na prática, esse é o único. Agora, se não bastasse tudo isso, o PROCON uma informação, inclusive, é, passada também pelo, pelo Lessa, e essa, essa é, é inacreditável. Vocês vão, vão começar a acreditar no, no jornalista lá da MLS sobre o Calegari depois de eu te falar essa que o Léo só deu. Apesar de ser verdade. tá? O PROCON do Rio de Janeiro pode interditar o Maracanã. Isso porque o órgão que é ligado à Prefeitura do Rio está averiguando denúncias de que um torcedor foi baleado após o jogo Fluminense-Argentino Jones pela Libertadores. A administração do estádio, né? a administração de Flamengo e Fluminense no estádio, já foi notificada e tinha, tem, né? Tinha, enfim, até essa sexta-feira, para prestar, prestar esclarecimentos. Assim, aí o Justiça Ball, mais uma vez, né? lá atrás, embargador tricolor, aí é sócio do Fluminense, é, é juristas Vascaen, não sei o quê. O diretor do PROCON já foram puxar a capivara do cidadão. O maluco é Vascaíno declarado, <laughs> e o Eduardo Paes, prefeito do Rio, também é Vascaíno declarado. Então, assim, a, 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 vai, virou, eu, eu, eu gostei de um termo que o Irlan Simões, que é um jornalista que nem é do Rio de Janeiro, e Felipe tipo assim, é a justiça bol. Porque é um monte de gente que claramente tem pedida de julgar a parada e tá julgando e dane-se. E vai conforme se o seu, se usa do seu poder é, instituído, enfim, por, por, por um cargo público. Para o interesse particular de um clube de futebol. Mas é bizarro. O caso do Argentino Júnior e Argentino Júnior teria sido um caso do BEP, da Polícia Militar, do estado do Rio de Janeiro. Enfim, é, com despreparo, entrando com a força. É, óbvio, teve a, a acusação de racismo. Não tô falando que é, o argentino, nossos argentinos eram todos. Não, não. Mas é, é tiro dentro do estádio, né? Eu nunca vou já conseguir achar isso normal, desculpa. É, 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 assim como eu nunca vou achar normal uma torcida brigar com a mesma torcida. Tem algumas coisas que não tem como a gente achar normal. Você pode achar comum, que acontece o tempo todo, beleza, mas não tem como você achar normal. Enfim, alguém vir dar um tiro dentro de um estádio, pô. É, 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 pô. O que eu espero de força de segurança dessa forma, do Bep, que, pô, é, é um batalhão especializado em estádio, é inteligência, né? É saber como domar a galera sem precisar usar de, desse tipo de força. É, mas, enfim, voltando pro ponto. Pode, o Procon pode fechar o Maracanã. Eu acho que vai acontecer, não. Eu acho que não vai acontecer, principalmente pela briga com a Comebol. De, de Libertadores, a gente lembra, quando foi a FIFA aqui no Brasil, o que, que aconteceu, né? A FIFA, o, todo mundo abriu as pernas pra FIFA fazer o que quiser. A Comebol não é muito diferente em relação à final da Libertadores no Maracanã. Então, acho pouco provável que sim. Feche e tal, mas provavelmente estão querendo criar uma parada para usar semelhante ao que foi em São Januário. Só que. Assim, desculpa, a, a imagem da do, do, questão lá do Argentino Júnior é, é feia e tal, enfim, ali de, da, da confusão, dos tiros, mas você assim, não se compara ao que aconteceu em São Januário. né? É, é, se a punição lá de São Januário, a, a última declaração do juiz é bizarra, pode ser, mas não tem nada a ver de interditar o Maracanã por causa de um despreparo da polícia. né? Enfim, é outro ponto. Enfim, um assunto longo, extenso e que, na verdade, é dominado pela justiça bol. Né? O que a gente tem que fazer é se unir como torcida, investir numa meia dúzia de moleques aí de 18, 19 anos, pagar cursinho pra essa galera pra fazer concurso e a gente ter um monte de juiz tricolor pra decidir as coisas pra gente. Que aparentemente é assim que se resolve as coisas no Rio de Janeiro. Olha só, vamos pra, pra outra notícia aqui. É, a gente vai falar de Alexander. Isso é passando rapidinho: Alexander deve ser relacionado pra partida desse. Aliás, foi relacionado pra partida deste sábado, tá? Boa informação. Segundo o GE. Globo inclusive, não deve começar como titular, tá? Não é esse o caso do Alexander. Cem dias depois da lesão que ele sofreu lá contra o Atlético, contra o Cruzeiro, lá em Minas Gerais, volta a ser relacionada, aliás, volta a ser relacionado depois das lesões, né? Uma no joelho e uma na coxa. Não deve ser titular, obviamente, né? Porque tá esse tempo todo parado, mas espero pelo menos ver meia dúzia de minutos. E, claro, Uh, também já dá pra gente meio que cravar que ele não vai ser titular contra o Olímpia na quinta-feira, né? Se ele não vai ser meia dúzia de minutos, não vão credenciar para isso. Espero que ele entre bem e, na verdade, eu espero que ele não seja titular contra o Olímpia na volta também. Que significaria que ou o Lima voltou a jogar um bom futebol, ou o Martinelli estaria voando, enfim, que se acertou esse meio de campo do Fluminense. Sobre o Lima, inclusive, eu tô fazendo um vídeo aqui com todos os gols né, de jogos do Fluminense no ano. É impressionante quando você vê todos os gols do Fluminense no ano. O Carioca que o Lima faz é muito bom. O Campeonato Carioca. E aí, enfim, teve essa, essa queda recente. Mas, enfim, torcer para ser um jogador que volte para aquele desempenho. Para a gente fechar a, a última desse bolo de notícias. Cara, é, é inacreditável. assim. Bem, vamos lá, tá? É... A Federação Inglesa de Futebol tá apurando uma denúncia que travou, é, sobre a aposta em cartão amarelo, que travou a negociação de Lucas Paquetá do West Ham para o Manchester City. Em que isso afeta o Fluminense? Bem, afeta porque o Luiz Henrique também está sendo investigado. Isso porque a aposta casada previa, aposta fizeram uma aposta casada que previa que Lucas Paquetá tomasse um cartão amarelo no jogo entre o West Ham e Aston Villa, né? Do West Ham contra o Aston Villa pela Premier League. E também que Luiz Henrique, Luiz Henrique, Luiz Henrique, ex-Fluminense, tá no Bet, seria advertido com cartão amarelo na partida entre o Bet, seu time, e o Vila Real. E os dois tomaram cartão amarelo no mesmo dia. Tem inclusive um outro dia que os dois também tomaram cartão amarelo jogando no mesmo dia, mas isso acho que pelo que eu entendi não tá na investigação e aí onde que vai ficando pior a situação as apostas foram feitas no site Betway que inclusive patrocina o West Ham onde joga o Lucas Paquetá só que elas foram feitas em Duque de Caxias na Baixada Fluminense uh, e é um detalhe que essa Betway ela não é das mais eu, eu sei alguém acho que o Casimiro acho que fez anúncio dela há um tempo mas é, ela não é uma das mais populares no Brasil né? uh, enfim e a análise inicial mostrou que nesse dia, nesse mesmo dia dessa aposta conjunta, várias contas novas foram criadas na Betwin com usuários depositando o valor máximo permitido naquele momento, e essas contas fizeram uma aposta casada para um, aumentar os ganhos. E aí, enfim, é, essa aposta casada era só. Receberia se Paquetá e Luiz Henrique tomassem cartão amarelo nesse jogo do dia 12 de março. No final das contas, Luiz Henrique entrou aos 12 do segundo tempo, levou cartão amarelo no final do jogo, e o Paquetá, foi titular, levou cartão amarelo no segundo tempo. Enfim, ao término das ligas, as autoridades, estou lendo o texto do GE agora, fazem uma varredura em possíveis casos suspeitos e Paquetá está sob investigação na Inglaterra. Na segunda-feira, o próprio jogador irá à FA, na né, Football Association, a CBF da Inglaterra, para dar sua versão do episódio. Paquetá não vai se pronunciar publicamente sobre o episódio. Luiz Henrique foi procurado por meio de seu agente, que ainda não respondeu aos contatos da reportagem do GE. Betis, West Ham, La Liga não comentaram o assunto até o momento que eles publicaram essa matéria. Os dois jogadores seriam convocados pela seleção brasileira nessa quarta-feira, nessa sexta-feira. O Luiz Henrique para a seleção sub-23, a seleção olímpica, e o Paquetá para a seleção principal. E ambos os nomes foram cortados de última hora. Na seleção principal, um jogador foi convocado. O Diniz não falou quem era esse jogador extra. E na seleção olímpica, é, não foi. Eles, eles publicaram a, o nome ali com 22 jogadores. Faltando o que entraria no lugar do Luiz Henrique, eles vão avisar depois. Ou seja, é um caso muito complicado. É, não me parece que é, é tipo assim, o jogador metido nisso pode ser questão de família também. Eu já falei isso algumas vezes, falei, cara, é, é, é um problema porque, como é que você vai averiguar, né? Sem a regulamentação no Brasil, como é que você vai averiguar se o Joãozinho 123, um, que eu não vou citar nome de jogador nenhum aqui, não falou pro Marcão, não, Marcão tem no Fluminense, pô, pro, pro Cezinha 57. É, que é colega dele, que tá na merda e tal, falando assim, cara, aposta num cartão amarelo, bota uma grana boa no cartão amarelo, que eu tomo um cartão amarelo amanhã. Entendeu? É, quem garante que isso não aconteceu e tal. Na Inglaterra, eles estão passando por uma série de transformações disso, mas tá regulamentado e isso ajuda. Você vê, foi investigação que chegou nisso. Uma aposta de Duque de Caxias. A gente tem que ficar de olho, não envolve a gente diretamente, envolve um ativo nosso, porque, querendo ou não, a gente tem percentual do Luiz Henrique lá na Espanha. <laughs> Financeiramente, isso é ruim pra gente também. Se o Luiz Henrique fosse revendido, a gente ganhava dinheiro. A gente é dono de 20% do Luiz Henrique. Se o Luiz Henrique tava valendo 10 milhões de euros e essa confusão toda tirar metade do valor dele, a gente perdeu metade dos 20% que a gente tem. Um pouco Mais ou menos nisso, é 20%. Enfim. Complicada a situação. Só sobre a seleção olímpica para poder fechar, tem um vídeo falando sobre a convocação de Nino e André na seleção principal. Sobre a seleção olímpica, nenhum tricolor foi convocado, a gente tá com poucos jogadores, acho que o Alexander seria o nome mais provável para estar tá nessa convocação da seleção olímpica, porque eles convocaram uma galera mais velha, aí tem PAN, enfim, a convocação é, com ótimos nomes e eles vão aproveitar a data FIFA, então dessa vez eles não vão precisar desfalcar nenhum time durante os jogos porque vão jogar na data FIFA. Não entendo porque que nunca fizeram isso, né? Botar essa seleção para jogar sempre na data FIFA e não ficar desfalcando o time. Uh, mas Alexander tá voltando de lesão, então obviamente não seria convocado. Dos outros jogadores do Fluminense, talvez Martinelli, mas também é banco, enfim. John Kennedy, idem. Então no Fluminense não tem nesse momento nenhum moleque ali que tá voando e tal no profissional, ou que tá indo bem no profissional para ser convocado pra seleção. O único nome que tem a ver com o Fluminense e foi convocado foi o João Pedro, além do Luiz Henrique, obviamente, mas foi cortado. João Pedro, que tá no Brighton, é aquele mesmo João Pedro. Uh, enfim, saiu daqui para ir pro Watford e tal. Enfim, essas são uh, as últimas notícias dessa sexta-feira. Amanhã tem jogo contra a América Mineiro. Tamo junto. Até a próxima. Valeu!